Vossa Excelência tocou num assunto de grande relevância. Já tem essa preocupação também, deputada? Eu tive várias reclamações e gostaria de contribuir com Vossa Excelência, e pode contar com o meu apoio. E parabéns por entrar nesse assunto que nós sabemos que é delicado, é difícil. Nós sabemos da comoção popular, parte da população tem uma visão distorcida sobre essa questão, mas não é amontoar esses adolescentes, esses infratores, que vai resolver o problema. O problema não é colocar a sujeira debaixo do tapete. Então, parabéns pela coragem de abordar esse tema e pode contar com o nosso apoio. Eu agradeço, deputado.